check off. Bateria do meu acabou aí? Sei. Como é teu, né? Uhum. Então aqui, José, é o seu lugar. É. Você sempre passa o dia por aqui, entretendo, cuidando da sua lida. Conheço o dia inteiro, porque isso então é entendimento, né? É, você tem você não, nem precisa mais, mas. Você nem precisa mais, mas sua vida. Cai na assim, idade de ficar. Ficar parado, você acaba ligeiro. É. Não acaba tendo um entendimentozinho assim, é bom. Todo dia eu venho pra aqui de manhã, fico por aqui. Tu mora na cidade lá, aí. É. Aí vem pra cá, passa uma boa parte do dia por aqui. Aí cria uns bichinhos por aqui. Tem. Planta quando chove. Ah, tá aí. Fato. Tá bem pertinho do cabo. Tá bem pertinho. Viu? Aí. Ô Zé, teu pai era da agricultura? Era. Era vaqueiro também? Era. Como era o nome dele? Vicente Tintino. Ah, eu já ouvi falar. Tu é família Luiz Anjo ainda? Primo legítimo. Primo legítimo. É, a mãe de Luiz era irmã do papai. Seu Hélio ainda é parente teu? Ele é, família. Que é dos Tintino, né? Tintino? É, ele é de outra raça, de outra, mas é família. Mas é família ainda, sim. É. E aí vocês se criaram por aqui, em Cubati? Essa terra aqui foi a herança do papai. Ah, foi? Foi. O pai dele morreu, nós ficamos aqui, aí o papai morreu. Pô, pelejado para comprar, eu digo, eu não vendo nunca. Segura essa vida toda, não, graças não. a Deus. Não vendo não. Muito bem. Não, aqui eu crio meus bichos, aqui eu planto, arrumo comer. É verdade. E o dinheiro nos tantos, ó. É, isso acaba. Não vendo. Tá aí. E tu tem mais irmão? Não, só tem um irmão. Só tem um irmão? É. Mas mesmo a parte dela eu comprei. Comprasse, muito comprei bem. Aqui é tudo. Quantos hectares são aqui? São 5. Oh, rapaz, bonzinho, viu? Essa jurema ali todinha é minha ainda. Teus filhos também lidam na roça? Lá vem ele ali. Vem ali? Tá um jardim, viu? Tá um jardim. Tá já pegando na base de feijão. Bom dia, meu amigo. Bom dia. Tudo bom? Tá aí na lida. Bom, Você também é vaqueiro? Pai, gostava, mas abandonei. E foi? Foi. Você abandonou cedo, rapaz? Ele abandonou, só pegou. Ele pelejava pra pegar na minha frente, nunca pegou e abandonou. Aí desistiu. Foi. Aí desistiu. Viu que o ré é duro. Um cabo novo desse, né? Não é, rapaz? Perdeu pro ré, né? É. Tu ainda vai dar uma limpada aqui? Vou. Só tirar esse mato maior que tem pra ficar mais. Sei. Mas quase nem precisa, né? É, quase nem precisa, viu? Eu vou coisar porque acabou da gente comer, né? É. Aqui é Abreu, é Zé? É. Não, ali é do vizinho. É do vizinho. Zé, então tu tem o maior prazer em preservar o que fez seu pai? Ah, não, do fim não. Isso é bom demais, a memória do seu Toda pai. Toda hora que eu chego aqui me lembro dele, né? Se lembra dele. Deixou pra mim. Viver essa vida toda mais aí ele eu, aqui. Foi, aí eu vender. É. Ele morou nessa casa? Morou. A casinha foi ele que fez, era de taipa, aí quando foi o ano tava eu botei abaixo e fui terror. Fizesse. Foi. Tá certo. Aquela casa tava indo numa casa tipo aí, a casa do pai dele, do meu avô. E era? A casa do teu avô. É. Era ali. Tá vendo a telinha lá, sim, uma coisinha? Sim, sim. Com ela lá. Aí já é dentro dessa propriedade? É, mas do outro lado da história, não sabe? Sim. Era teu avô. Era. Como era o nome do teu avô? Inácio Quintino. Essa terra aqui foi tudo dele. E foi, rapaz? Esse dali, do lado dali, esse dali, ó. Era tudo dele. Era. Tudo dele. Aí os outros... Os outros herdeiros? Os outros herdeiros venderam, né? Venderam. Aí só ficou tu aqui. Poxa, da origem. Essa terra aí, tá vendo essa ali, daquela fica pra lá, aí nessas baúnas? Sim. Você lá em Soledade conhece Bill de Bidier. Conheço. Mas isso aí foi dele. E foi? Isso aí foi a herança da mãe dele. Da mãe dele? Sibirina. Sim. Aí ele vendeu. Vocês são família de Bidié? A mãe deles era minha tia, irmã do papai. Sei. É. E era, rapaz? Ele não mora lá em Soledade. Então isso aí foi da mãe dele? Foi. Daí dessa fica pra lá com essas balanças ali, foi da mãe dele. Foi da mãe dele. Foi. Eu sei quem é. É. Ele é irmão do seu Pedro, né? Ele é de Ribeiro. É, irmã de Pedro. De Pedro.
Pedro tá bem velhinho. Tá, é gordão demais. Sim, mas ainda tá lustro, que ele gostava de contar uma, cantar uma. Aí. Raptatu, mas tá lindo. Disse, ontem ele veio olhar e disse que tava um besouro no feijão, ele não. Aí ele tá se prevenindo, né? É, tá pra lá. Porque pode ser que dê. É. Eu ganhei um cozinhado de feijão ontem lá na Malícia, bem limpinho. Bem limpinho, bem limpinho. O Fuquinho não lhe deu um cozinhado de feijão, não? Ainda não fui lá, não. Ei, mas tá ruim, Fuquinho, tá bem tá, o bicho... feijão. E tá, não deu um cozinhado de feijão, senhor? Deu, não. Foi ontem, fui ver um lá. Foi mesmo. Ele deu um cozinhado de feijão, um cabo. Você se lembra daquela vez que você tinha um galeguato? Sei. Ele deu um cozinhado de feijão a ele. É o que tá cultivando ele mais, ele é um menino novo, né? Aí, ele passou lá em casa e disse, eu trouxe um cozinhado de feijão lá de Fuquinho, um saco desse tamanho. Sexta-feira, eu digo, amanhã. Se eu vi ele, eu vou perguntar se ele me vende um cozinhado de feijão. Aí cheguei na rua, sabe, tava conversando mais ele. Sim. Aí ele disse, ei, vai lá mesmo ver um cozinhado de feijão. Não deu nem tempo tu dizer, não. Rapaz. Mas adivinhou, infeliz. Aí eu fui ver ontem. Mas era pra ele ter dado. Será que se eu falar pra comprar ele... É, o senhor fala. É, eu aprendi com tu agora. Aí o cabo fala. É, Fuquinha, eu aprendi aqui, Fuquinha. Zé Vicente me ensinou aqui como é que o cabo faz. Quando o cabo tem um amigo do cabo que tem as coisas, não dá, o cabo diz. Aí o cabo fala tu me vender isso assim, assim. Aí o cabo com vergonha dá. É. Foi o que ele fez com tu. Se tiver, né? Ei, tu não ia. Tu não ia... Eu ia dizer. Aí, ele mas... teve muita sorte, né? Porque tu ia fazer uma vergonha a ele. Antes de eu dizer, ele disse. Ele mandou ir ver. Ainda bem, salvou-se. Rapaz, aqui vai dar tanto feijão. Isso é uma coisa linda e tá bem cuidado, a terra bem limpinha. Foi porque aqui ele plantou e passou um cultivador por mim, sabe? Sim. Eu não passei ali. Aí criou um matinho. Agora eu não passei ali. É. Com medo de arrancar, porque é plantado na mão. Sei. Aí podia arrancar. Que é rasinho, né? É raso. É. Mas aqui ele plantou na mata. E não arrancou. Né? E o outro dele. No dele, eu acho que é. Sim. É teu primo aquele caba? É. Como é o nome dele? Sebastião. Sim. É. Rapaz, tá lindo isso, Zé. Tá lindo. Sei. Ah. E os invernos pra Banda Soldado? Tá lá é menos do que pra cá. Tá com a tosinha. Uma tostinha para ela, tomei remédio só no chacabo. Xarope. Ei. Você é prevenido. Não, porque Maria. Aí eu vi esse filho, eu vou dizer, ei. Ele disse que ia falar para comprar um cozinhado de feijão a tu. Ah? Aí o que que ele disse? Então tu vai dizer, a Fuquinha. Vou. Como é que tu vai dizer? Ei, o bichinho disse que ia falar para comprar um cozinhado de feijão a tu. Tu ainda tem lá para vender a ele? Bastardo, eu vou lá onde ele tá. Tu vai? Vou. Eu vou dizer a ele. Ele vai passar uma semana aí. Aí eu vou dizer a ele. Tu vai dizer a ele. Ele disse que ia comprar, a tu falar pra comprar, e antes dele falar pra comprar, eu dei logo. É quem tá mandando lá mesmo? É, quando se Deus quiser, se eu vou buscar aqui. Quer dizer que eu posso vir aqui buscar antes de eu falar pra comprar, você já tá. E logo, o cabelo tá. Você é esperto, viu? É. Ei, sim. O prefeito fez esse barreiro ali, mas não segurava. E é, rapaz? Ia. Barreirão. Vem mas... agora, aí não segurava, mas ele tá embebendo água para baixo, não sabe? É uma fenda de pedra. Se der atrás, não tá molhado. É, então é para baixo. Deve ser uma fenda de pedra, alguma coisa, né? Tá... Foi. Eita, Zé, mas teu sítio é localizado num lugar muito bom, viu? Não tem outro, tem um no Palmeira, tem outro no, dois no Rio. E é? Um menino e uma menina tá no Rio. Só tem esse aí que gosta da roça. Não, o Palmeira tem um roçado no domingo, comprou um pedaço de frente. Esse? Rio de Janeiro, aqui. Lá ele vive em outra vida. Coisas, né? É outra lida. É. Então o menino está prevenindo ali a possibilidade de dar o besouro do ano passado. É. Tá. Zé, teu pai era vaqueiro também? Era. Tu se lembra de algumas pegas de boi no mato mais ele? Me conta aí. Lembra? Nós fomos. Nós morávamos aqui. Sim. Não, nós morávamos lá do outro lado. Aí em 67. Eita. Aí o homem lá do Campo Novo veio chamar ele para ser o vaqueiro lá. Aí nós fomos, eu tinha 15 anos. Tu era um garotão? Era. Aí fomos lá, ele morou 14 anos lá. E foi? Foi. Em Campinoto foi? Campos Novo. Aí foi o tempo que adoeceu, né, e com 74 anos. E foi? Morreu o coração. Coração? Foi. Você infartou. Aí, morreu. Aí. Fiquei por aqui. Aí tu ficasse tocando a luta. Foi.
A pega de boi de mato, é. Trabalhando em fazenda. Já trabalhasse em algumas fazendas por aí fora? Trabalhei demais. Trabalhasse? Meu serviço era mais em fazenda. Em fazenda. Quando me aposentei. Tua atividade sempre era essa? Era. Chegasse a morar em algumas fazendas ou tu morei, só prestasse serviço? Você já passou na fazenda Zé Preá, não sabe onde é não? Lá nos campinhos. É, já passei lá por perto, mas não sei qual é não. Mas eu já passei lá, que alguém me disse. Eu morei lá 4 vezes. 4 vezes? Foi. Com Zé Preá? Por que 4 vezes? Porque Zé Pé era gente muito boa. Não faltava nada por carro. Mas ele tinha um lundu, quando ele chegava, não tinha quem aguentar. Tinha um bode que por dia. Aí eu sou meio bruto também. Também, cara. Aí se ele dissesse as coisas e o cabo não dissesse nada, muito bem. Mas se o cabo dissesse, ele pegava. Aí mandava o cabo embora. Eu não aguentava. Aí ele dizia uma coisa, eu dizia três. Ele pisava nos teus carros tudo. Aí ele ia-se embora, aí quando era no outro dia eu vim embora. Aí passava uns dias, ele ficava. Passava por ele no carro por ali e fazia assim pro outro lado. Eu disse, arrumei intrigado. Aí vai lá, com poucos dias, com um dia lá e vinha para a rua. Ei, José, vem cá. Aí, quando passava aquela onda, o lundu. Me chamava, eu voltava. Mas era de jeito. Mas gente boa. Depois que eu entrei as quatro, eu morei com ele 3 vezes. E depois que ele morreu, a véia me chamou, passei 6 meses lá. Tava bom demais lá. Uma mulher não quis ficar e eu. Tua esposa não quis? Foi. Sei. Tu já aposentado, né? Já. Aí foi o ano passado. Eu passei 6 meses lá. Mas de vez em quando tu ainda vai a uma pega de boi, quando aparece? Vou. Tu tem uma turma aí que tu vai de com hoje, ele? De hoje a 15 dias, sabe quando nós vamos? Pra Assunção. Sei, sei. Passei lá terça-feira, eu fui gravar naquela. Passar 15 dias lá pegando um gado. Vixe Maria, é mesmo. O gado de Ed. Sei que ele tem um gado pra lá. Você já foi lá na fazenda dele? Não, não conheço não, mas eu sei mais ou menos por onde é. É do lado de cá da estrada, né? Do lado de baixo. Passa em Assunção, o senhor já passa pro cabo. Lá na saída pra Culano tem um campo de futebol. É, quem vai pra Taperuá? Tem uma porteira desse lado, é a entrada. Sei, pronto. Dele. Eu sei mais ou menos onde é. Aí nós vamos parar pegar um gado. Vai pra... tu e quem? Vai 4 cabos da. Nessa fuquinha não vai que ele não pode sair dali, né? Que não ali... vai aquele lado daqui, sabe? Sim. Aí disse que deixa eu não chamo Fuquinho, que ele não pode sair. É, não pode, que é uma lida grande, porque né? Porque ele não tem uma coisa dos outros e quem tira leite não pode. É, deixar. Justamente. Quem tira aí, leite é. Aí nós vamos. Aí passar 15 dias para o lado, dentro daquelas matas. Ou mais, que o gado é brabo. Leva o cavalo no, no, na, numa boiadeira. Ou mais, que o gado lá diz que é brabo demais. Pode nós não pegar em 2 semanas, né? É muita terra lá, parece que lá é uns 1.000 hectares, né? As de Edson. Parece que é 1.700 hectares. Eita, é muita terra. Aí, ele quer pegar o gado todinho, porque ele entrou agora. Aí quer pegar o gado para contar, para saber quem é que tá tomando conta, né? É, muito bem. Aí ele quer pegar para contar. Ferrar os jurídicos que tiver e vacinar. Vacinar. É uma lida danada. Aí ele disse que é que nós vamos, porque nós pegamos o gado na semana e do sábado para domingo vacina. Para trás sorte para outro canto. Sei. Aí você, e logo no Mato Verde agora, eita danada. Aí é que fica difícil, né? Agora ele disse que se o inverno continuar, não vai, não corre lá não. Porque não dá certo, né? Não, porque lá é um barro. Sei. Escorrega demais. Escorrega demais. Se tiver chovendo, não corre. Sei. Ô Zé, aí no caso desse, vocês ganham por cabeça ou por dia? A mulher, quem está governando lá é a irmã de Ed. É a irmã, sei. Eles vai pagar 100 conto boiada do dia. A diária é boiada. 100 conto. Com dormida e tudo. Tudo. Bom, tá bom, né? É. Dando tudo em paz, que não haja nenhum acidente com cabra, né? É. Aí tu leva tua galera. Só não vai fuquinho dessa vez. Mas não, nem Marçal, porque não pode sair. É, não pode sair, cuida de fazenda. Porque o cabo que luta em canto que tem, ele acaba não. É verdade. A lida do leite, ela é meio que escraviza o vaqueiro, né? É. O cabo fica preso ali. Eu tenho essa vaquinha aqui, mas eu deixo um menino aí, tá até tirando o leite. O cavalo, teu cavalo de campo é esse aí? Não. É não? O meu cavalo tá ali, não. Cara do subindo. Esse aqui, esse pode ser um pouco, tem primeira muda. E é, rapaz, bem novinho. Eu já estou dando uns treinos dele também para ir ensinando. Ensinando, né? É. Já ir acostumando ele. Aí teu menino não tem essa tendência que tu tem não, de pegar boi de mato? Sim. Ele começou, mas... Desanimou-se. Toporado demais, caiu demais e deixou. Sei. Ele botava o carro por riba de tudo, aí caiu. Mas é muito difícil eu cair. Ainda, é muito difícil. Já dessa idade é muito difícil cair. Ainda é difícil. A experiência, né, Zé? É muito difícil cair. Eu não me lembro mais quanto tempo foi que eu levei uma queda. Sim. Em cavalo do mato. A experiência conta muito. Agora, de animar cair, com eu caio muito. Pisa num buraco. É, tropeça, né? Mas eu caí só,
É meio difícil. Quantos anos tu já tem nessa lida? Rapaz, eu comecei com 15 anos, estou com 74. Tá com 74, quase 60 anos aproximadamente. Pronto. Eita. Dia 14 de maio completo. E é? 75. Em maio. Em maio, dia 14. Vai fazer uma festona aqui, chamar Fuquinha? Eu não sei, mas Fuquinha não vem, não, que é rico. Não, você fala para comprar o feijão lá, o milho. Fuquinha é rico, aí não vem não. Não vem não, rico não vem não. Vem não. Vem, rapaz. Pobre, pobre é pobre, né? É. Mas você vai precisar de um feijão viveiro, um milhinho, fazer uma pamonha, você fala para comprar ele. É. Né? Mas para esse tempo ele tá cuidando lavoura nova ali, deve ter, né? É. O cabo fica feliz demais. E ele trabalha ali pro Nova Palmeira? É. Tem o outro irmão dele, mora lá. Mora lá. E João Duó, já fosse alguma pega de boi mais João Duó? Fui. Já? Eu fui bem duas vezes. Duas vezes. Mais ele. Mais ele. Mas não fosse mais. Não fosse mais não. Ele fica pra curar meio difícil. É, meio né, longe, é. Pra... Eu fui umas duas vezes. Ali para o doutor Sebastião, ali no Oliveira. Sei onde é. Pronto. Ele me disse que já pegou o boi lá mesmo. Foi. Um dia nós fomos, ele, nós estávamos um tempo. Sebastião lá. Vasconcelos trabalhava na Globo. Aí ele veio outra vez ali para Matralém, para nós correr numa jumenta ali, corremos o dia todinho e não pegamos. E foi, vai. Ele veio de lá, ele, Doda, conhece Doda? Conheço, é parceiro dele, mora lá perto. Pronto, e Henrique. Henrique, não sei se é neto. É filho de Doda. Filho de Doda. Filho de Doda, é. Porque eles eram os afamados lá. São né? Neto e Zé da Poica. Eles vieram para ali. E correram na jumenta o dia todo. Agora ficaram, a cara ficou da cor daquele carro. Vixe Maria, tudo rasgado. A jumenta ficou lá. Quando foi de tarde, João Duó disse, ei menino, vocês esqueçam essa jumentinha aí que não tem quem pega. Foi, João Duó disse. Aí foi-se embora. Aí quando foi, com 8 dias nós fomos pegando. E foi. Foi. Ela não foi com a cara de João Duó não. Bem, agora foi umas botadas temerosas. Né? Acredito. Não, a cara de João Duó, ele acabou. Foi, porque ele corre meio interno, sabe? E é, né? Ele não se abaixa muito. Sei, de peitos abertos agora mesmo. Agora cortando o cavalo dele meio alto. Ô serviço da mulher. Eita. Ô Zé, qual é o mais fácil de pegar? É o boi ou é o jumento? É o boi. É o boi. O jumento é bicho. O jumento depois de estar açoitado, armaria é o cão. E é, rapaz. É. É uma fera mesmo o jumento. Logo passa em todo canto, de pauzinho de baixo assim ele passa. Ele se abaixa e passa. É. E burro, o cabo pega também assim, não? Pega. Ele pega também. O tá do vaca, ele pega tudo no mundo. É bicho desgramado. Não tem quem pega, pega. Sei. Pega. Eu não vou dizer que ela pega da primeira vez, mas se insistir, pega. Sei. Não tem troço no mundo. Ei, a fera maior que tem no mundo é o homem. É o homem, é. Você é, repara. Ele domina o mundo, o né? O cabo pega uma onça. É verdade. Mata uma onça, e o né? Homem. É verdade, é. Né? Pega o leão. É tudo, o homem é... A fera do mundo é o homem. É o domador do... Porque ele tem as experiências de... É, raciocínio, né? Me diga, agora eu tirei uma curiosidade. E bode? O cabra pega bode no cavalo ou não? Pega. Também se precisar, pega. Passa por rio. Bode brabo no mato. É. Lá em Zé Preá mesmo eu peguei muito. Pegasse. Quando eu fui tinha uns pais de chiqueiro desse tamanho, brabo no mato. Nascido e criado no mato. Eu peguei tudo. E foi? Foi. Brabo que nem a molesta. Era brabo demais, a criação toda no mato, brabo, não tinha quem vaquear. Né? Sei. Eu botei tudo e não fiquei. Né? Foi mesmo, velho. Nesse perigo que eu fui para lá, nasceu 70 cabritos. Eita. E 40 borregos. Olha o vaqueiro, por todo o preço do mundo é barato. Eu acho que o vaqueiro era para ser mais reconhecido. É. É que nem o agricultor, né? É, porque o vaqueiro pega um bicho dentro do mato, cai, entrega o patrão no curral. Se não for vaqueiro, ele se acaba lá e o cabo não pega. Não, não pega não. É verdade. O patrão não vai ter coragem de buscar. Vai não. Não reconhece não. É discriminado. É que nem o agricultor, o homem que produz para a mesa do homem da cidade, né? É. Olha, o cabo aqui nesse lugar da gente aqui, o cabo trabalha com um cabo. A vida inteira, no dia que sair, ele não reconhece, não dá os tempos do serviço do cabo. É verdade. Não dá não. Em 83, eu fui para João Pessoa, que aqui era uma seca grande, era na, era. Na emergência. Era muito, era muito seca, era. Aí eu fui para João Pessoa, de João Pessoa, sabe, falar assim, perto de Alhanda. Sei. Trabalhei lá 7 semanas lá numa fazenda. Quando foi, com 7 semanas que eu vim embora, o homem deu os tempos de 7 semanas. Foi mesmo? Foi. Pagou bem direitinho. Pagou. Mandou. Entendi. O pagamento no sábio e o... Era fazenda lá também? Era. Lida de gado? Era. Eu tratava do gado lá. Aí o cabo... E a vida do vaqueiro também é muito arriscada, né Zé? Você correr dentro do mato em cima do cavalo. É preciso o cabo ter
Olha, o cabo que trabalha em campo e sai em paz é sorte. É sorte. É sorte. Sorte. É um serviço pesado, viu? É verdade. Mas o cabo... Aqui você tem um cavalo pro campo? Tem. Tem um boi para arar a terra ou é com jumento? É jumento. Com jumento. O serviço aqui todo em que o senhor está vendo é com jumento. O jumento é muito útil, olha, né, Zé? Eu tive isso aqui. Eu tive esse daí do vizinho, até sair na outra estrada com o jumento. Com jumento. E o bicho é animado, chega. É, você acredita que esse jumento trabalha o dia todo no cultivador, de vez em quando é um rincho. É. A pensar. O bicho é bom, viu? Trabalha no cultivador, na carroça. É. Manso desse aí. Mansinho. Fica aí. Sei. No tempo que você era garoto, você carregava lenha nele, água no jumento, né? Naquele era, tempo? Era. Carregava. No tempo que eu era menino, nós morávamos ali nas capoeiras, eu vinha ver água aí na rua. Eita, era longe. Por uma estrada que vai acular. Eu vinha ver. Naquele tempo as estradas eram cheias de gente carregando água no jumento, né? Nesse tempo era jumento com cangalha. Sei, sei. Hoje é tudo carro. Nesse tempo era muito utilizado, né? Era. Aí o cabo só levava 4 latas d'água. 4 barrizinhos. Aí hoje num carro você traz 200 litros, mais. Tá vendo com uma facilidade, né? É que nem o carro de boi de antigamente, era muito bonito, muito romântico, mas não tinha a utilidade que tem a carroça, né? A carroça é mais ligeira. É mais ligeira. Por isso que o bicho acabou-se, né? O carro de boi era vagaroso. Era vagaroso. Agora era bonito o cantado dele, não era? Era bonito. Chegasse a trabalhar em carro de boi? Trabalhei muito. Eu morava ali, papai tinha um carro de boi, eu carreava. Carreava. Eu ajeitava o bicho bem ajeitado para cantar bem. Para cantar. Bonito. Pra ele cantar, faz o que, Zé? Aquele cara bota óleo de comida no eixo, aí canta demais. Tem gente que bota carvão também, mistura com óleo. O óleo de comida é bom porque fica cheirando. Ah, é? O cheiro. Junto com a madeira, né? E fica. Sei. Fica cheirando. Então você tem muitas lembranças desse tempo, né? Trabalhava com seu pai, ao lado do seu pai, na lida. Nunca saí de junto dele. E era, tu era bem apegado a ele. Eu tava mais velho que nem sair com eu. E é? Esse daí nunca sai de perto. Não sai de perto de tu, não. Por isso que você tem o nome de Zé de Vicente, porque você era um cara que sempre tava perto de Vicente, que era seu pai, né? E foi criando esse. Foi. Foi esse reconhecimento como Zé de Vicente. Foi. É isso. Aí, é por aí assim. Então isso aí é muito apegado a você. É, nunca saiu de mim. E você deixa para vir quando tiver o feijão? Pronto, quando... Para ver se... Quando... Eu vou dizer a fuquinha. Aí você sabe, você está vendo a barra aí. Está bem perto. Daqui uns 20 dias. Eu acho que já tem, né? Quando tu estiver apanhando, eu venho gravar. Não, mas aí ficou fácil, sabe por quê? Porque pegou seu número, aí eu ligo. Quando a mulher ligar, vai falar pra você, né? Pronto. Quem vem na data certa. Aí eu venho e a gente grava. A gente grava você apanhando, pra mostrar o Brasil, o seu trabalho, né? Aí você não vai esperar eu falar pra comprar, não. Não, porque aí, eu tô medo demais, né? Acaba de ter um amigo e sempre assim, falar pra comprar, um troço vendo. Mas hoje é Fuquinho, ele diz, hoje, rapaz. É, porque eu não fui lá ainda. Eu não fui na fazenda lá ainda, não, sabe? Ei, Zé, mas. Eu quero agora agradecer ao amigo, dizer que foi um prazer conhecer o seu lugarzinho. E o bom daqui é a história que tem nesse lugar. Porque você disse com muito carinho que aqui foi seu pai, seu avô. Foi. E você não vende por preço nenhum. Vendo não. Pelejado demais, eu digo, não vendo não. Eu morro, fica com esses meninos. Pois é, aí ele faça o que quiser, né? Mas enquanto eu for vivo, eu não vendo. Muito bem. E aí você vem pra cá... É porque papai não vendeu, né? Justamente. O meu avô não vendeu. E os tempos dele eram mais difíceis do que hoje? Mais difícil. Era. Aí eu vou hoje pegar a vender? Muito bem, Zé. Ou se todo mundo pensasse assim. Então, Zé, muito obrigado, viu, meu amigo? Por ter contado um pouquinho de sua história, mostrado sua lida, seu roçado. E um dia eu quero vir aqui pra gente conversar mais, se aprofundar mais. Se Deus quiser. Tá certo? Em contar uns casos. Quem sabe se não vem comer uma pamonha. Ô, tu vai fazer aqui ou em casa? Em casa. Em casa. E pode fazer aqui. Pode ser. Aqui é bom porque o cara faz com fogo de lenha, né? Tem um foguinho de lenha e tem que.